Os irmãos podem acompanhar conosco esse hino, mas vão ficar sentados, né, se os irmãos preferirem. Os irmãos quiserem ficar de pé, pode ficar, mas sinta-se à vontade. Obrigado, Jesus.
Essa música que eu vou cantar fala sobre paz no vale. Acredito que quando nós estivermos nesse vale, nós estaremos sentindo aquela paz, que estaremos juntamente com o nosso Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E assim, muito cansado eu estou, mas eu procuro ao Senhor. Talvez nós estamos sentindo alguma coisa, aquela agonia, mas devemos procurar o nosso Senhor, porque Ele é aquele que nos dá a alegria, é aquele que nos dá a esperança que nós queremos. Página 17. Aos jovens, nem sabe o que falando, né?
Mas, e primeiro existia isso, era um negócio que tinha uma fitinha, e às vezes enroscava no gravador, você tinha que pegar a caneta e ia. É, quem lembra da fita cassete? Ah, estou aqui na igreja, na minha época, né? Então, meus irmãos, e eu tinha a fita e tinha o playback desse filme. E saudade. Bela música, bela voz. Que Deus continue te abençoando. Abra sua Bíblia no livro de Efésios, capítulo 6, verso 21 até o verso 24. Nós estamos no final do livro de Efésios. Terminamos hoje de pregar o livro todo. Começamos no início do ano, no primeiro capítulo, e hoje chegamos ao final. Temos os versos 21, 22, 23 e 24. Os irmãos que acharam, digam amém. Diz assim a palavra de Deus: e para que saibais também, a meu respeito, e o que faço, de tudo vos informará Tíquico, o irmão amado e fiel ministro do Senhor. Foi para isso que eu vou lhe enviei, para que saibais a nosso respeito, e ele console o vosso coração. Paz seja com os irmãos e amor com fé da parte de Deus Pai e do Senhor Jesus Cristo. A graça seja com todos os que amam sinceramente a nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Toda vez que eu escrevia uma carta, colocava ali as felicitações iniciais, como vai, tudo bem. E no final, ao encerrar a carta, eu dizia: abraços, até breve, fraternalmente em Cristo. Enfim, o final da minha carta era um final muito curtinho. E eu acredito que a dos irmãos também. Na época em que escrevíamos à mão carta, né? Eu me recordo, meus irmãos, de muitas cartas que eu recebia das meninas que queriam namorar comigo. Eram escritas à mão. Não existia e-mail, não existia computador. E eu guardo todas elas. Algumas a Ivaninha descobriu e já jogou fora. Tchau. E meus irmãos, o apóstolo Paulo, ele escreve esta carta, porque Efésios é uma carta, e ele tem a sua introdução, como nós vimos, o conteúdo doutrinário, e agora estamos no final da carta, que nós chamamos de recomendações finais. É um trechinho pequeno, apenas 5 versículos, 21, 22, 4 versículos, 23 e 24. Paulo, ele trabalha o seu conteúdo doutrinário nos 3 primeiros capítulos de Efésios, e nos 3 últimos ele trabalha a questão prática. Isso que eu estou escrevendo agora vocês devem praticar. A carta aos Efésios é a doutrina de Cristo e da igreja. E a doutrina de Cristo e a doutrina da igreja é o assunto central da carta de Paulo aos Efésios. O que nós aprendemos com esta carta? Nós aprendemos que esta carta, ela trabalha no seguinte tema: a unidade.
santidade da igreja. A igreja de Éfeso foi fundada em 53 a 56 depois de Cristo. Paulo gasta ali pouco mais de 2 anos evangelizando de casa em casa. Atos 19, 20 registra a atividade de Paulo trabalhando para que aqueles irmãos pudessem se organizar em igreja, que a igreja pudesse ser plantada naquela cidade. A carta de Efésios fala de andar nos passos de Cristo. John Stott, saudosa memória do teólogo inglês, da igreja anglicana, ele escreveu um livro chamado Carta aos Efésios, e ele trabalha da seguinte forma o esboço deste livro. Ele diz que no capítulo 1, verso 1 e 2, trata-se da introdução. Do capítulo 1, versos 3 a 4, todas as bênçãos espirituais estão em Cristo. Capítulo 1 ainda, verso 15 a 23, uma oração por conhecimento. Capítulo 2, verso 1 a 10, ressurretos com Cristo. Capítulo 2, verso 11 a 22, uma única nova humanidade. Capítulo 3, verso de 1 a 13, privilégio sem igual de Paulo. Capítulo 3, verso 14 a 21, confiança no poder de Deus. Capítulo 4, verso 1 a 16, unidade e diversidade na igreja. Capítulo 4, verso 17 a 5, verso 4, nova maneira de viver. Capítulo 5, verso 5 a 21, mais incentivos à justiça. Capítulo 5, verso 22 a 33, trata-se de maridos e esposas. Capítulo 6, versículo de 1 a 9, pais, filhos, senhores e servos. E capítulo 6, verso 10 a 20, principados e potestades. Até aqui nós vimos. E agora o final. Versos 21 a 24, a conclusão do livro. Paulo conclui o seu livro. Nós chegamos nos versículos finais do capítulo 6. É o epílogo. É o encerramento da carta. E Paulo, ao encerrar a carta à igreja de Éfeso, ele escreve toda a carta da prisão em Roma. E essa carta foi escrita por volta do ano 60, 62 d.C. E lá no seu início ele começa dizendo graça e paz. E ele encerra a carta com a mesma bênção: graça e paz. Paulo diz que Tíquico iria informar a igreja sobre a sua situação. É interessante pensar que a igreja estava triste. A igreja de Éfeso